Bem-vindos à introdução da nossa série, A Geometria Enigmática do Universo. O Universo não é apenas uma vasta extensão de estrelas e galáxias. É uma estrutura lindamente complexa, governada pela geometria. As formas e tamanhos do cosmos, desde o posicionamento das galáxias até a expansão do próprio Universo, não são aleatórios, mas seguem princípios geométricos específicos. Esta geometria fundamental dita não só a estrutura, mas também o destino do Universo. Compreender a geometria do Universo ajuda-nos a desvendar os mistérios das suas origens, a sua configuração atual e a sua trajetória futura. É um enigma que tem intrigado astrônomos, físicos e filósofos. A geometria do Universo é uma porta de entrada para a compreensão das forças fundamentais e as partículas que constituem tudo à nossa volta. À medida que nos aprofundamos neste tema, exploraremos como as observações antigas evoluíram para a cosmologia moderna, revelando a natureza dinâmica e geométrica do Universo. Esta viagem através de estruturas e teorias cósmicas não se trata apenas de compreender o espaço. Trata-se de compreender o nosso lugar dentro dele. Nesta secção, vamos mergulhar nos fundamentos da cosmologia, compreendendo o Universo. A cosmologia é o estudo científico das propriedades em grande escala do Universo como um todo. Procura usar o método científico para entender a origem, a evolução e o destino final de todo o Universo. Como qualquer campo da ciência, a cosmologia envolve a formulação de teorias ou hipóteses sobre o Universo que fazem previsões específicas para fenômenos que podem ser testados com observações. O campo da cosmologia é construído sobre o princípio fundamental de que o Universo é compreensível e que as mesmas leis físicas que operam na Terra também operam em todo o Universo. Este princípio permite aos cosmólogos estudar eventos distantes e inferir a física em ação. Por exemplo, ao observar a luz de galáxias distantes, os cosmólogos podem aprender sobre a composição do Universo e a sua história. Os modelos em cosmologia são construídos com base na física teórica e em dados observacionais. À medida que a tecnologia avança, também aumenta a nossa capacidade de observar os confins do Universo com maior precisão, melhorando assim a nossa compreensão dos modelos cosmológicos. A interação entre observação e teoria em cosmologia é um aspecto crítico de como entendemos a estrutura e as origens do Universo. Agora vamos explorar modelos importantes em cosmologia, a estrutura do cosmos. As estruturas teóricas em cosmologia fornecem-nos a estrutura para entender o vasto cosmos. Um dos modelos mais fundamentais é a teoria do Big Bang, que fornece uma explicação abrangente para os primeiros momentos da existência do Universo. Outro modelo importante é o modelo Lambda Cold Dark Matter, LCDM, que inclui a constante cosmológica denotada por lambda, L, e matéria escura fria. É a teoria atualmente dominante que descreve a evolução e estrutura do Universo. Além disso, o modelo inflacionário, que propõe um período de rápida expansão imediatamente após o Big Bang, ajuda a explicar a uniformidade da radiação cósmica de fundo em micro-ondas em todo o céu. Estes modelos não são apenas teóricos, têm implicações práticas para a compreensão da idade do Universo, a distribuição das galáxias e a natureza do próprio cosmos. Cada modelo é suportado por uma variedade de observações, desde o desvio para o vermelho das galáxias até a radiação cósmica de fundo em micro-ondas. A consistência entre observações e previsões teóricas fortalece a nossa confiança nestes modelos. No entanto, eles são continuamente refinados à medida que novos dados se tornam disponíveis, demonstrando a natureza dinâmica e em evolução da ciência cosmológica. Seção 4. Evidências observacionais. Validando modelos teóricos. As evidências observacionais desempenham um papel crucial na cosmologia, fornecendo a base empírica sobre a qual os modelos teóricos se sustentam. Uma das peças mais convincentes de evidência para a teoria do Big Bang, por exemplo, é a radiação cósmica de fundo em micro-ondas, ou CMB. Esta radiação, detectada em todas as direções, é um remanescente de um estado anterior do Universo, muitas vezes considerado como o brilho residual do Big Bang.
Outra observação-chave é o desvio para o vermelho das galáxias, indicando que o universo está em expansão. Esta descoberta por Edwin Hubble levou à compreensão revolucionária de que o universo tem estado em expansão desde o seu início. Observações de supernovas distantes também forneceram dados críticos, sugerindo que a expansão do universo está a acelerar, uma observação atribuída à misteriosa energia escura. Além disso, a lente gravitacional, onde objetos massivos como galáxias ou aglomerados de galáxias curvam a luz de objetos por trás deles, tem sido usada para mapear a distribuição da matéria escura. Estas e outras observações não só suportam teorias existentes, como também as refinam e, por vezes, até desafiam a compreensão prevalecente, levando a novos desenvolvimentos teóricos. Seção 5 – A teoria do Big Bang – O início de tudo. A teoria do Big Bang postula que o universo começou como um ponto infinitamente pequeno, infinitamente quente e infinitamente denso chamado singularidade. Há cerca de 13,8 mil milhões de anos, esta singularidade começou a expandir-se e a arrefecer, levando à formação de partículas subatômicas e átomos simples. Isto marcou o início do cosmos como o conhecemos, um momento em que o tempo e o espaço foram criados. A partir desta explosão inicial, o universo continuou a expandir-se e a evoluir. O universo primitivo era principalmente plasma quente de quark e gluão, que arrefeceu à medida que se expandia, permitindo a formação de estruturas mais complexas como átomos, estrelas e, eventualmente, galáxias. A teoria do Big Bang fornece uma explicação bem-sucedida para a radiação cósmica de fundo em micro-ondas e a abundância de elementos leves como o hidrogênio e o hélio no universo. Criticamente, a teoria do Big Bang não é apenas sobre o passado, também dá insights sobre o futuro do universo. Ao entender a taxa de expansão e as forças em jogo, os cosmólogos podem prever como o universo irá evoluir. Se continuará a expandir-se indefinidamente, a colapsar novamente ou a atingir algum estado estacionário, depende de parâmetros que ainda estão a ser refinados através da observação e da teoria. Seção 6 – O papel da energia escura e da matéria escura. A matéria escura e a energia escura são dois dos aspectos mais misteriosos do universo. Não são diretamente observáveis, mas constituem cerca de 95% do conteúdo total de massa-energia do universo. A matéria escura, que constitui cerca de 27% do universo, não emite nem interage com radiação eletromagnética como a luz, tornando-se invisível e detetável apenas através dos seus efeitos gravitacionais. A energia escura, que representa cerca de 68% do universo, é ainda mais enigmática. Pensa-se que seja responsável pela expansão acelerada do universo. A natureza da energia escura é um dos maiores desafios da cosmologia moderna, e a sua compreensão é fundamental para compreender o destino futuro do universo.